a Roseli Biolada, artesã das fios pinguim, e hoje estou aqui para ensinar vocês a fazer essa linda saia. É uma saia envelope para usar na praia, e nós usamos para essa saia fio Bela 150 gramas. Esse fio, gente, é excelente a qualidade dele. É assim uma qualidade fora do comum. Eu usei para fazer a saia agulha número 4,5. No rótulo pede agulha 2,5. Então de 2,5 a 4,5 vocês podem usar aí sem problema. Todo esse material que nós vamos usar para essa aula vocês encontram aqui no Armarinho São José. Entrem no site, confiram a tabela de cores da Bela 150. Pessoal, não deixem de curtir esse vídeo, se inscrevam no canal e vamos lá para a nossa aula. Bom, pessoal, para nossa saia nós iremos usar dois novelos de Bela 150 gramas e uma agulha para crochê número 4. Olha aí, pessoal, fizemos 6 correntes. Vamos segurar a última correntinha aqui e vamos fazer mais 3. 1, 2, 3. E o ponto vai ficar assim, bem folgado, ok? Vamos dar uma laçadinha, onde seguramos aqui com o dedo. Vamos fazer um ponto alto. 2 correntes. E no mesmo lugar, nós iremos fazer 3 pontos altos. 1, 2, 3. Opa. 2 correntes. Vamos pular 2 pontos de espaço, 1, 2, e vamos fazer um ponto alto, 1 ponto alto e no próximo 1 ponto alto. Olha aí, ficou dessa maneira. Agora vamos fazer 3 correntes. Vamos virar o nosso trabalho. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Aqui no início não, tá? Senão vai aumentar a saia aqui. Então, para manter reto, vamos para o próximo e no próximo. Olha aí, 3 pontos altos, 2 correntes e vamos fazer um ponto alto aqui, olha, no primeiro espaço aqui do ponto alto, 2 correntes e nesse intervalo aqui nós vamos fazer 3 pontos altos, 2 correntes e 2 pontos altos. Dessa forma. Olha aí. Ficou assim. Agora vamos fazer 3 correntes. Viramos e fazemos no espaço. 2 pontos altos. 2 correntes. 3 pontos altos. E vamos fazer 2 correntes. Vamos dar uma laçada. Vamos vir aqui, olha, onde terminamos o ponto alto. Vamos fazer um ponto alto, mais um ponto alto. Vamos fazer aqui, olha, nesse último ponto alto aqui, vamos fazer um ponto alto. Novamente, 2 correntes, vamos dar a laçada e vamos vir aqui nessas 2 argolinhas. E vamos fazer um ponto alto. De novo, a laçada, vamos vir nas 2 argolinhas e fazemos outro ponto alto. E agora, ponto alto sobre ponto alto, bem aqui.
E vamos repetir o nosso desenho. Duas correntes, um ponto alto pegando nas duas argolinhas, mais um ponto alto pegando nas duas argolinhas. E vamos fazer aqui ponto alto sobre ponto alto, então teremos três pontos altos, ok? Olha aí, pessoal, nós temos o nosso lado da saia que vai aumentando, que é aqui onde está o leque. Onde nós temos os três pontos altos aqui, ela se mantém reta. Então, vamos lá. Três correntes. Viramos o nosso trabalho. E ponto alto sobre ponto alto. Contando com as correntinhas, temos três pontos altos. E agora lá, duas correntes e um ponto alto aqui, olha, nesse intervalo aqui. Vamos fazer um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto no intervalo. Duas correntes e um ponto alto aqui, nesse primeiro ponto alto aqui, onde nós formamos o leque. Duas correntes e no espaço, três pontos altos. Uma, duas, três. Duas correntes e dois pontos altos no mesmo espaço. E agora, três correntes. Viramos o nosso trabalho. Dois pontos altos. Duas correntes, três pontos altos. Ponto alto sobre ponto alto. Dois pontos altos aqui no espaço. Um ponto alto sobre ponto alto. E assim nós vamos terminar a nossa carreira, ok? Olha aí, pessoal, a nossa saia, ela vai ficando dessa forma, tá? E agora vamos fazer três correntes. Ponto alto sobre ponto alto. Contando com as correntinhas, teremos três pontos altos. Duas correntes, vamos pular dois pontos de espaço, vamos no próximo e vamos fazer um ponto alto. Duas correntes, pulamos dois pontos de espaço, vamos no próximo, fazemos um ponto alto. Duas correntes, pulamos dois, vamos no próximo, um ponto alto. Duas correntes, pulamos dois, vamos para o próximo. Duas correntes, pulamos dois, vamos para o próximo. E duas correntes e vamos fazer no espaço. Três pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, ok? Olha aí, pessoal, terminei a carreira. Já virei aqui a próxima carreira. E essa carreira aqui, nós vamos fazer duas correntes e dois pontos altos aqui no mesmo lugar. Um, dois. Ponto alto, uma, duas, três, aqui nós teremos um ponto alto. Duas correntes, no mesmo lugar onde nós saímos com as duas correntes, nós iremos fazer dois pontos altos. É o mesmo ponto que eu ensinei aqui, olha. E assim nós vamos terminar a nossa carreira, ok?
E olha aí, pessoal, nós vamos fazer sempre uma carreira de quadradinho, uma carreira do desenho com ponto fantasia e uma carreira de quadradinho e uma carreira de ponto alto. E eu fiz aqui na minha saia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 carreiras. Eu tenho aqui 29 centímetros. E eu vou parar de aumentar aqui, olha. Eu vou parar com esse aumento. Porque a minha saia, ela tem no total 35 centímetros com o babado. Então, se vocês querem uma saia maior que 35 centímetros, vocês vão continuar aumentando a saia de vocês. Então, a minha está com 29, eu já finalizei os aumentos, tá? Que ela estava sempre sendo aumentada aqui. E agora não faremos mais. Então, agora, olha, nós precisamos prestar atenção que vai mudar aqui. Fizemos aqui a carreira de quadradinhos. Vamos fazer o nosso leque aqui normal. Três correntinhas, três pontos altos, desculpa, duas correntes, dois pontos altos. E vamos lá, três correntes, viramos, fazemos dois pontos altos. Duas correntes, três pontos altos. E agora é hora de nós fazermos esse desenho aqui. Então vamos lá. Duas correntes, mais três, dois, mais dois pontos altos no mesmo lugar. E em todas as carreiras anteriores, nós fazíamos um ponto alto aqui. Agora, não vamos fazer mais o ponto alto aqui. Nós vamos vir com esse ponto alto aqui, olha. Nós temos esses três, nós temos o primeiro espaço e nós vamos vir aqui, ó. Porque se nós virmos aqui, a saia vai continuar aumentando o nosso comprimento e nós não queremos, tá? E vamos lá, duas correntes, dois pontos altos no mesmo lugar e agora tudo igual. Então, a única coisa que muda é o lugar onde nós fazemos o nosso ponto alto, que não será mais aqui, e sim aqui no primeiro ponto alto do após o espaço, ok? O resto, tudo igual. Olha aí, pessoal. Então, no final aqui da carreira, nós paramos de aumentar. Olha lá, vamos fazer duas correntes, não vamos pegar aqui, vamos direto aqui nesse intervalo, porque se nós pegarmos aqui, vamos continuar aumentando a nossa peça, não queremos mais. Então, fizemos duas correntes, vamos pular esses três pontos, vamos direto para o intervalo. Três pontos altos. Duas correntes, dois pontos altos. Três correntes, vamos virar a nossa peça e vamos fazer no intervalo. Dois pontos altos. Duas correntes. Três pontos altos. E agora é a hora de nós fazermos a nossa carreira toda em ponto alto. Aí sim, a carreira toda em ponto alto, nós vamos pegar ponto, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui não vai interferir no aumento.
ok? Decidido é a altura aqui que nós queremos, nós vamos decidir agora a largura da nossa saia. E a largura da nossa saia é a largura do quadril. Por exemplo, tem 90 centímetros de quadril, né? Então, nós vamos fazer 90 mais 45, porque a nossa saia, ela vai ter um transpasse, ok? Então, vocês vão fazer o total da largura mais a metade, ok? Olha aí, pessoal, estou mostrando aqui a saia pronta. Então, ela é reta de um lado e aqui no início, olha lá, ela tem o nosso... os nossos aumentos que vai dar o comprimento. Então eu vou dobrar aqui para vocês verem como que vai ficar. E já vou ensinar a fazer o acabamento, que é o babado da saia. Então olha lá. Dobrou, deu o quadril. Medida exata do quadril. Dobrou novamente, que é a medida inteira do quadril, mais a metade, que vai ficar assim a nossa saia, olha. Ok? E agora eu vou ensinar vocês a fazerem o acabamento. Aqui onde nós temos essa parte aqui, eu já vou ensinar vocês a fazerem o acabamento aqui, tá? Então, olha lá. Fizemos toda a largura da saia, já temos tudo bonitinho. Então, agora nós vamos fazer o seguinte. Vocês precisam terminar com a carreira aqui desse lado reto, tá? Então, vou fazer mais uma carreira só para terminar aqui nesse lado onde está reto para começar o babado certinho, ok? Então, pessoal, vamos aprender a fazer o acabamento e como eu disse... nós precisamos estar desse lado aqui, reto da saia, tá? Então, agora vamos fazer aqui. Uma, duas, três correntinhas para subir, mais duas de espaço. Pulamos dois pontos altos, no terceiro fazemos um ponto alto. Duas correntinhas de espaço, pulamos dois pontos altos, no terceiro fazemos um ponto alto. Eu vou fazer isso até aqui o final da carreira e vou mostrar a sequência aqui embaixo para vocês, ok? Olha aí, pessoal, fizemos aqui os nossos quadradinhos. Chegamos aqui onde temos o nosso leque. Então, no espaço do leque, vamos fazer um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Duas correntes. E vamos fazer aqui, olha, tá? Onde nós temos a nossa correntinha aqui, olha, vamos fazer um ponto alto. Duas correntes e no próximo ponto alto aqui, olha, um ponto alto. Ou seja, cada carreira nós teremos, ou cada carreira não, cada ponto alto nós teremos duas correntes e um ponto alto, olha, de cada carreira. Duas correntes. E na próxima carreirinha aqui, temos o ponto alto, vamos fazer um ponto alto nele. Duas correntes. E aqui temos as três correntinhas que fizemos para virar, vamos fazer um ponto alto. E assim, até chegar aqui, olha. Até chegar aqui, ok? Olha aí, pessoal, no final da carreira eu vou pegar um ponto alto aqui, duas correntinhas e vamos pegar um ponto alto aqui no último aqui. Vamos fazer três correntes para virar, uma, duas, três. No primeiro espaço, vamos fazer dois pontos altos. Um, dois. Duas correntinhas, dois pontos altos, no mesmo espaço.
no mesmo espaço. Agora, duas correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas. No próximo espaço, vamos repetir o nosso leque. Vai ser de dois pontos altos. Duas correntes e dois pontos altos. Duas correntes e no próximo espaço um ponto baixo. Duas correntes e no próximo um leque. E assim nós vamos seguir até dar toda a volta e terminar aqui a nossa carreira, ok? Olha aí, pessoal, terminamos essa carreira e agora nós vamos fazer três correntes, viramos a nossa peça. No intervalo do leque, nós fazemos um ponto baixo, três correntes, um ponto baixo, no mesmo intervalo. Três correntes. No primeiro espaço aqui, um ponto baixo, três correntes. No próximo espaço, um ponto baixo, três correntes. No intervalo do leque, nós iremos fazer um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo no mesmo intervalo. Então, essa vai ser a sequência dessa carreira, ok? Olha aí, pessoal, terminamos a nossa carreira e agora vamos fazer três correntes para virar. Vamos aqui, olha, nesse intervalo aqui dentro do leque e vamos fazer dois pontos altos. Duas correntes e vamos fazer um picô. Pegando aqui nas duas argolinhas, faz um ponto baixo, fecha o ponto baixo e agora dois pontos altos no mesmo intervalo. Três correntes e um ponto alto nesse intervalo aqui, ó. Nós temos três. Um, dois, três, no intervalo do meio, no segundo intervalo. Três correntinhas. E vamos lá novamente. No intervalo aqui do leque, nós vamos fazer dois pontos altos. Duas correntes. Vamos pegar aqui no finalzinho. E vamos fazer um ponto baixo, fechando um picô. E dois pontos altos no mesmo espaço. Três correntes. E olha lá. Nós temos um, dois, três, olha. Um, dois, três. No espaço do meio, um ponto baixo. E nós vamos fazer assim até terminar a nossa carreira e vamos finalizar a nossa saia. Agora, pessoal, nós vamos fazer um cordão para passar na nossa saia. Eu fiz um cordão de mais ou menos 300, 350 correntes. Vocês vão medir a cintura, deixar um espaço para amarrar, tá? Para fazer esse cordão. Então, vamos lá. Nós vamos fazer as correntinhas. Então, aqui eu não vou fazer 300 correntinhas, eu vou fazer mais ou menos umas 20 correntes só para ensinar vocês como que nós iremos fazer esse cordão. Então, vocês façam a quantidade necessária e agora nós vamos fazer o seguinte. Contamos a partir da agulha, uma, duas, na terceira correntinha,
Vamos fazer um ponto baixíssimo. Uma correntinha, na próxima argola, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, na próxima argola, um ponto baixíssimo. Uma correntinha, na próxima argola, um ponto baixíssimo. E nós vamos fazer assim até o final das nossas correntes, ok? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Essa saia é super versátil. Se vocês quiserem fazer para usar no dia a dia, é só colocar um forro, fazer ela um pouco mais comprida, que dá para usar assim, de boa. E ela é muito bonita, né? Esse fio é ideal para moda praia e moda casual. Além do que, a tabela de cores dele é lindíssima. Vale a pena entrar no site do Armarinho São José, conferir as cores e comprar uma de cada. Ou várias de cada. E curtam esse vídeo, se inscrevam no canal. Beijinhos para todos vocês.